O torcedor lotou o Dorival Lavarda para o jogo do Pato Futsal diante da Cel de Chopinzinho. Confronto regional e com equipes invictas no Paranaense. E um jogo bem movimentado. Com repertório variado nas jogadas, os times buscaram o gol, mas pararam nas defesas. Do goleiro Dudu do Pato e de Hulk da Cel. Mas neste lance, Max iniciou a jogada e recebeu de Emerson para mandar para o gol. Ela desviou em Leozinho e foi no canto de Dudu. 1 a 0 Chopinzinho. O Pato teve a chance no tiro livre, mas Beissola parou na trave. O jogo foi para o intervalo com vantagem da Acel. No segundo tempo, o Pato começou com tudo. Neste lance, Sinuê ficou com ela dentro da área e bateu para uma defesaça de Hulk. Os dois times se esforçaram na busca do gol, mas os goleiros tiveram grande atuação. Em um momento crucial da partida, a Cel fez o segundo. Foi neste contra-ataque. Ian parou na defesa de Dudu, mas no rebote, Vini fez Chopinzinho 2 a 0. Já o Pato continuava finalizando, mas Hulk foi o destaque da noite, o craque da partida. Quando o Pato tentou com o goleiro Linha, Gregory se atrapalhou. Sol Salles aproveitou e tocou para Ian fazer o terceiro. Final de jogo, a Cel de Chopinzinho 3, Pato Futsal 0. Preciso sofrer com as derrotas, saber a importância do quanto significa uma vitória em casa, do quanto os 3 pontos significam em casa. E é manter a cabeça no lugar, saber aonde tem que trabalhar, melhorar aquilo que já vem sendo bem feito e aquilo que erramos, procurar acertar o mais rápido possível. Chopinzinho segue invicto com 4 pontos em 2 jogos. Acredito que foi um grande jogo. Fizemos o que o professor pediu pra gente essa semana, trabalhamos forte e chegamos aqui e conseguimos fazer isso dentro de quadra. Sabemos que ganhamos de uma grande equipe e que temos muito a melhorar ainda. E agora é descansar, que quarta-feira já tem mais uma batalha. Na quarta-feira, o Chopinzinho joga em casa contra o Muarama e o Pato recebe o Galo de dois vizinhos de novo no Bolivar Lavarda. A gente deixou um pouco a desejar na marcação, tomamos uns gols que a gente não vem tomando, mas faz parte, é início de temporada, né? Ter paciência. Acho que nosso time ainda tem muito a evoluir. Espero que no próximo jogo, agora na quarta-feira, a gente possa dar nosso melhor e sair com a vitória.